Vai, tá filmando já. Bora, bora, bora. Chega pra dar uma dica. Bora, bora. Eu fui transportado para um mundo distante, onde os monstros fazem as leis. Eu estava jogando, agora estou neste lugar com o malvado Muiretsutar. Lei dos monstros. Lei dos monstros. Monster Rangers. Lei dos monstros. Monster Rangers. Tá bom, né? Tá bom.